Olá, muito bom dia, tudo bem? Como estão vocês? Vamos começar aqui um novo Esquenta. Eu queria convidar para participar aqui no, na nossa conversa o Eduardo e o Rodrigo, tudo bem? Bom dia, Mestre Eduardo. É um prazer estar aqui com vocês hoje para esse segundo evento online aqui na série Esquenta, do nosso evento de maio, onde nós vamos realizar o Mundo Geoconnect, a Drone Show e o Space BR Show. Hoje nós vamos ter aqui com a gente o Eduardo Francisco, que é professor de Geoanalytics e chefe do Departamento de Tecnologia e Data Science. Bom dia, Eduardo. Vamos conversar hoje sobre inteligência geográfica no metaverso. É isso? É isso mesmo. Um grande prazer estar com vocês aqui, Emerson, Rodrigo e todos que nos assistem aqui. Isso. Meu nome é Emerson Graneman, sou CEO da Mundo Geo. E temos também aqui o Rodrigo Alves, o fundador da XR Lab, Experiências Visuais e Imersivas, que vai fazer aí um complemento, né, com muita experiência na área de realidade virtual, realidade aumentada. Tudo bem, Rodrigo? Tudo bem, Emerson, Eduardo? Prazer estar aqui com vocês. E é isso aí. Vamos falar um pouco desse tema que a gente acha importante começar a amadurecer essas discussões, criar as conexões e evoluirmos juntos, né? É isso mesmo, é isso mesmo. Deixa aqui. Deixa eu colocar nossas telas agora maiores aqui para a gente conversar. Às vezes, esse tema, né? A gente estava conversando nos bastidores, né, Rodrigo e Eduardo, que é um tema que está começando a ser discutido em várias linhas, em várias frentes, né? Pessoal da área de eventos, pessoal da área de empresas, pessoal da área de games, né? Tá todo mundo aí tentando buscar um conceito, né, sobre o metaverso. Eu acho que ainda está um pouco cedo para se conceituar isso. E nós vamos aí tentar iniciar essa discussão dentro do ambiente da geoinformação e da análise geográfica, representação da realidade, né? Vamos falar um pouco sobre cidades inteligentes aqui hoje. E acho que vocês aí vão poder ter o prazer aí e a honra junto conosco aqui de começar essa discussão dentro do ambiente da Mundo Geo, certo? Bom, eu queria começar o bate-papo. Eu estou vendo aqui que tem já muita gente interagindo aqui no chat. Ao longo do nosso bate-papo, vocês podem ir se apresentando, colocando suas perguntas, né? Primeiramente, eu queria conversar com o Eduardo e ver a opinião dele, qual a importância da discussão do metaverso dentro desse ambiente da geoinformação. Você fazer uma pequena introdução, Eduardo, por favor. Ah, legal, Emerson. Bom, assim, é um grande prazer estar com vocês aqui. Cada hora surge mais alguém se apresentando aqui na nossa lista do chat. Então, continuem fazendo isso aí para a gente ver a abrangência, né, de onde nós estamos aqui e até onde nós estamos conectados, né, através aqui do mundo geo. Outra coisa, né, na sua fala de abertura, Emerson, eu acabei de notar aqui que a minha assinatura ali ficou muito longa, então acabou não surgindo o nome Fundação Getúlio Vargas, né? Então, Tá certo. Departamento de Tecnologia e Ciência de Dados da Fundação Getúlio Vargas, a Escola de Administração de Empresas de São Paulo, que é onde eu estou há pouco mais de 10 anos como professor. Ok. E aqui, em parceria com a Mundo Geo, aí acho que a gente já se estende a quase 30 anos aí de parcerias, né, Emerson? Então, um grande prazer para mim estar É bom. podendo aqui trocar e aprender muito com toda a comunidade Mundo Geo e agora em particular com o Rodrigo, né, que acho que Isso. vai falar com a gente com bastante propriedade sobre aplicações de fato aqui do metaverso. Mas trazendo essa história lá para o começo, né, que acho que foi a provocação do Emerson. Se a gente for parar para pensar, né, o mundo da geografia assistido aí por computadores, né, que a gente ouvia falar lá no início como sistema de informação geográfica, e que depois teve vários nomes que se sucederam, né? Desde o nome envelhecido, geomarketing, até coisas mais novas, né? Eu sou um dos que defende muito a bandeira de se usar o termo geoanalytics, que acho que ele conversa muito bem até com o que nós vamos falar hoje, em particular, do metaverso, né? Mas, assim,
essa coisa sempre foi muito nichada, né? Era uma coisa para especialistas, o geógrafo, o engenheiro cartógrafo, o geólogo, e aos poucos, né, se percebeu que a abrangência, né, no mundo digital que a geografia traz de perspectiva é muito mais ampla, né? Sem perder a fundação, né, e a origem, que de fato é a qualidade está numa base sólida. Isso quem nos ensinou foi o engenheiro cartógrafo, o geógrafo, etc., né? Mas assim, o que hoje em dia a gente vê de evolução disso, né, em diversas áreas é muito grande. E isso caminhou em conjunto com evoluções de outras naturezas, né? Se a gente for parar para pensar, assim, desde a história da humanidade, que se traz a consciência do mapa, né? Então, a primeira manifestação do ser humano, né, nas pinturas rupestres em cavernas, foi um mapa. A primeira coisa que o ser humano desenhou era onde ele estava, né? Ok. Onde, assim, num contexto pequeno, depois médio e grande, né? A questão das escalas locais e globais. E depois que a coisa veio para a revolução cognitiva, símbolos, né, fé, alfabetos, e foi para outro caminho. Mas, okay, assim, faz parte do ser humano, né? A intuição do mapa. Bom, muito aconteceu de lá para cá. E uma origem que a literatura fala, que é assim, bastante emblemática para uso de geografia para apoiar tomadas de decisão, é o caso de 1854, do John Snow, né? Uhum. Que ficou super conhecido, e agora em tempos de pandemia, né, ele foi mais reconhecido ainda, né, porque o que se fez na época é o que se faz hoje, né, uhum, também, em grande medida. O que o Dr. John Snow fez foi na época da epidemia de cólera em Londres, foi simplesmente, né, entre muitas aspas, desenhar o mapa da cidade e colocar, né, destacar pontinhos ali onde havia poços artesianos. Uhum. E esses poços artesianos eram uma suspeita forte de onde vinha a contaminação original da cólera, né, que é pela, okay, água. Uhum. E daí ele desenhou no mesmo mapa locais, né, de moradia de pessoas que tinham sido contaminadas por cólera. E a partir dessa visão integrada da cidade, dos poços e das pessoas infectadas, tomou-se a decisão de que, ó, provavelmente é esse poço e não aquele do mapa onde provavelmente veio a contaminação, porque os contaminados estão mais próximos daqui, mais longe dali, etc. Que é o princípio, ah, né, da integração, da perspectiva integradora da geografia, né? De lá para cá, muita coisa mudou em termos de artefato, né? O mapa do Dr. John Snow era em papel. Hoje em dia, a gente faz isso com uma facilidade tremenda no computador. Mas o modelo mental talvez não tenha mudado, né? Porque a gente ainda vê muitas empresas sem consciência de que dá para fazer muito mais, mas absurdamente mais, do que um mapa com pontinhos de duas informações, né? Mas pouca gente tem consciência. As empresas ainda carecem de mais consciência para que isso, de fato, seja melhor percebido, né? E daí a gente chega num contexto que, em paralelo, daí passando a bola até para o Rodrigo, né? Em paralelo, a gente vê tanta coisa surgindo, né, de criptomoedas e de outras naturezas, e o metaverso, né, que talvez seja uma plataforma que incorpore muito, muito mais benefícios tangíveis do que a gente está falando para as geotecnologias de maneira geral, né? Com certeza. Eu fico imaginando o Homem das Cavernas, né? Homem das Cavernas, há muito tempo atrás, estava sentado em umas pedras ali, fazendo alguns sinais no chão com os seus colegas, desenhando uma estratégia para caçar ou uma estratégia para se defender do inimigo, né? E talvez ele estivesse negociando com algumas pedrinhas, alguns instrumentos ali, algum tipo de moeda para atrair o pessoal para participar desse movimento, né? Guardadas as infinitas proporções, né, a gente está lidando agora, talvez, com uma nova forma de representar o mundo, né? Nós temos a representação do mundo real, mas nós vamos começar a entrar, talvez, numa representação de um mundo que vai ser criado pelas pessoas, né? Mas isso aí é um papo mais para o Rodrigo nos esclarecer, né? Eu só queria comentar aqui, nós temos uma participação bem ativa. Eu já vou passar daqui a pouco o link no YouTube, nós estamos transmitindo também pelo YouTube, além da nossa plataforma. Nós já estamos aí com quase 150 participantes por aqui e mais quem vier pelo YouTube. Temos aqui, olha, Prefeitura
Secretaria Municipal de Saúde da Bahia, né, o Alexandre, o Alexandro, temos aqui a Patrícia Procópio, está nos acompanhando, acho que dos Estados Unidos, aí, que é sócia do Rodrigo, né? Tudo bem, Patrícia? Muito importante essa discussão, pois a inteligência geográfica é bem o princípio de tudo, onde capturamos e apresentamos essa realidade para o mundo digital. José Quintanilha, talvez seja o Quintanilha lá da USP, né? É uma honra ele estar assistindo o nosso evento, né, Eduardo? Nossa, um grande prazer. Eu estava vendo aqui o Quintanilha. Eu acho que é, porque tem uma outra pessoa que mencionou ele, professor Quintanilha, a Cíntia falou. Quintanilha, grande prazer. Faz tempo que a gente não se vê, hein? Um abraço para você. O Cláudio Esteves, do IPARS, aqui do Paraná, né? Um órgão importante aqui que trabalha com a informação no estado do Paraná e na região metropolitana. E o André Silva, Centro de Tecnologia de Canavieira, pessoal da Prefeitura de Guarulhos, tem muita participação aí de Santos, muito legal. Bom, tem a Renan Kim, que teve uma temporada lá na Coreia, a Renan, que é da Prefeitura de São Paulo, uma outra grande especialista em cidades inteligentes, muito legal. Muito legal, já está pegando essa lada de cidades, né? Bom, Rodrigo, agora você faz a tua introdução aí, né? Como é que você começa a introduzir o teu conhecimento, a tua experiência? Você tem uma ligação com o GEL também, mas você tem uma ligação mais ampla com a área de tecnologia? Por favor, faça a tua conceituação inicial, por favor. Eu vim da área de GEL, né? Eu sou da indústria da mineração, inicialmente, e trabalhei com GEL por muito tempo. Patrícia e eu, desde os primórdios lá do CAD, da chegada do GIS, enfim, a gente trabalhou muito nessa linha. E ao longo do tempo, a gente veio desenvolvendo, a gente fez uma migração para o 3D e percebeu que a visualização tridimensional era um caminho, e depois a gente meio que já percebeu que as pessoas precisavam ter um pouco mais de interação e que não era tão simples compreender a esfera geográfica assim. Até que a gente chegou no ponto que a gente está hoje, né? A gente tem aí a XR Lab, a gente desenvolve projetos na área de realidade virtual, realidade aumentada, realidade estendida de modo geral. A gente produzimos conteúdos de várias formas, temos um foco muito grande em treinamento, em desenvolvimento humano, capacitação, porque a gente entendeu que era uma forma da tecnologia, de fato, entregar um benefício palpável para as empresas, principalmente, né? Uma vez que a gente faz uma analogia muito grande de que um piloto de avião faz milhares de horas de voo antes de pilotar um avião com pessoas. Um médico faz inúmeras operações assim até que ele vá visualizando e até estudando mesmo tatilmente até que ele vá fazer um atendimento a um ser humano, né, vivo, digamos assim. E as empresas, de modo geral, as outras profissões, elas ainda ensinam as pessoas de uma forma muito positiva. Então, isso incomodou a gente muito, muito na construção do nosso negócio, e a gente decidiu emplacar por essa linha de um pouco mais forte, voltada para desenvolvimento. Então, a gente já está há algum tempo aí, temos clientes na indústria de modo geral. E falar sobre metaverso, assim, eu acho que é o hipo mais importante do nosso encontro aqui hoje, é provocar, é trazer informação, né, com a experiência que a gente tem, o que a gente tem visto, mas trazer, sobretudo, à tona esse assunto e para a gente poder começar a criar essas conexões, para a gente entender os desafios, os potenciais, né? Eu acho que todo mundo precisa ter muito claro assim, quais são esses desafios, potenciais. Então, a gente vai discorrer sobre isso aqui mais um pouco, né? Legal, legal. Então, eu vou aproveitar e comentar que nós temos em maio um evento, né, o nosso evento Mundo GeoConnect, que tem como tema principal, né, a captura da realidade, a inteligência artificial e os gêmeos digitais, que eu acho que nós vamos falar um pouco sobre essa relação dos gêmeos digitais com as cidades inteligentes, com o metaverso, né? E aí estou postando os links aqui dos seminários e dos cursos que vão abordar esse tema no evento de maio.
é o nosso evento presencial que nós voltamos a fazer. Nós paramos de fazer em 2019 por conta da pandemia, mas agora estamos aí bem animados para essa retomada. Os eventos lá em São Paulo já começam a acontecer desde dezembro, né? Está todo mundo querendo se encontrar novamente, claro, com segurança sanitária, né? A gente com certeza vai estar lá com todos os recebendo os participantes com toda a segurança sanitária que o governo definir. Nós temos a boa notícia que nós estamos com uma feira 30% maior que a de 2019, com certeza vai ser a maior feira da história que a Mundo Geo já fez, né? Nós estamos fazendo três eventos juntos, que é o Mundo Geo Connect, a Drone Show e o Space BR Show, que é um evento na área espacial, né? Bom, vamos voltar aqui à nossa discussão. Eduardo, nós podemos pensar, né, qual a importância, digamos, da inteligência geográfica para o sucesso do metaverso, né? O metaverso tem condições de evoluir sem se beneficiar da inteligência geográfica, na tua opinião, Eduardo? Legal, bom ponto. Eu vou só te complementar aqui, Emerson, nessa palavras aqui sobre o evento, né? Uhum. Só citar aqui, tem gente que acho que vale mencionar aqui, que está nos assistindo aqui, mais um grande abraço aqui para o João Bosco, né? Uma excelente referência histórica aí do IBGE, João Bosco Azevedo, tá o Rubens de Almeida aqui, meu parceiro aí nas iniciativas lá do CCDC, do GISB, e falar para o pessoal aqui, né, que não teve oportunidade, né, a comunidade cresceu, e muita gente conheceu aqui a plataforma Comunidade Mundo Geo só no mundo virtual, né? Uhum. De 2020 para cá. Mas, ó, o Emerson é modesto, ele não pode falar o que eu vou falar, mas o Mundo Geo, que eu estou há 300 anos aqui participando, é o maior evento, né, em termos de representatividade da comunidade de geoinformação e geotecnologias da América Latina há muitos anos, né? Eu estou falando do evento presencial. Uhum. E ainda bem que nós vamos fazer ele de novo, se der tudo certo aí, né? A gente voltar para essa realidade presencial, porque é uma experiência fantástica. Espero que todos possam estar em São Paulo, aí conforme o Emerson já detalhou, né, o escopo do evento. Mas olha só, e essa tal de inteligência geográfica que nos acompanha aí no nosso bate-papo aqui, e de muito tempo, né? Sem dúvida nenhuma, eu acho que ela é um dos fundamentos para o metaverso, né? O Rodrigo vai poder contar com maiores detalhes, exemplos práticos para nós daqui a pouco, né? Mas para quem está chegando agora nessa conversa, né? Dá para a gente fazer analogias interessantes, tá? Olha só, muitos de vocês ou dos filhos de vocês são especialistas em Minecraft, né? Que é um jogo, né? Uma plataforma para computador que tem uma abrangência em termos de negócio, em termos de conhecimento, por várias razões aí que a semiótica digital pode explicar, mas que uma delas é o fato de ser um ambiente em que tudo se pode, né? A criatividade do usuário é o limite, né? E outras plataformas mais antigas, né? Vocês devem se lembrar do Second Life, de algumas décadas atrás, que foi um princípio, né? Muito mais artesanal do que é o metaverso hoje. É uma outra origem, né? Mas também levar o usuário e outros usuários para um ambiente digital em que eles pudessem originalmente brincar, e daí teve uma iniciativa empresarial em cima do Second Life também, muito menor do que hoje, de fato, né? Mas o que está por trás disso, né? O princípio é você representar a realidade no mundo digital, né? A indústria da animação gráfica, etc., faz isso com bastante propriedade, né? Tem de filmes aí que a gente já assistiu nos cinemas, assim, praticamente perfeitos, né? Na digitalização dos fenômenos, mas eles são, na verdade, uma criação digital. Mas, por outro caminho, a geotecnologia também se desenvolveu bem, né? Com um propósito inicial, que era mais de ter uma imagem para apoiar uma decisão da realidade física, né? Então, as imagens paravam aí na realidade da precisão das imagens de satélite. Quanto mais precisa a imagem, temos até hoje imagens submétricas, né? Mas não ia por uma interação com o mundo digital tão cheia de outros recursos como a computação gráfica e como agora o metaverso, né? O Rodrigo comentou da trajetória dele, né? O 3D entrou no mundo da geografia, né?
assim, de uma forma bastante tímida. Eu lembro que, em parceria com o Mundo Gel, eu tive, no início da década de 2000, a oportunidade de participar da Autodesk University, que é um evento que a Mundo Gel sempre cobria lá nos Estados Unidos, em Las Vegas. Eu fui lá participar e, assim, a Autodesk é a grande referência do mundo 3D, né? Entre outras, mas, assim, para arquitetura, para engenharia. E eles estavam inaugurando o 3D para o mundo da geografia, né? E eles mesmos usavam o 2,5D, eles falavam isso, né? Porque a terceira dimensão era uma coisa assim, meio assim, era só uma elevação, né? Não tinha todos os recursos, né? O próprio Google Earth era um prédios brancos, né? Com chapa branca em cima na primeira geração. E hoje em dia a gente vê, de fato, a terceira dimensão quase tão importante quanto a primeira e a segunda, que baseiam os mapas de bidimensionais que acompanham a história da humanidade, né? Então, quando a gente vai para o 3D, de fato, não 2,5, mas 3, a computação gráfica nos ensinou a como fazer, o Google Earth e, por tabela, toda a outra pleia de softwares de gel já fazem isso de uma forma bastante sofisticada, né? Renderizações, assim, que fazem que você acha que aquilo é uma foto de tão perfeito que parece, né? E o mundo da computação gráfica e aplicações em três dimensões vai beber muito bem dos princípios da inteligência geográfica nesse conceito do metaverso, né? Que compreende uma virtualização assim, quase que perfeita da sua experiência digital em três dimensões de fato, né? E que traz um monte de outras consequências de tecnologias que acho que eu passo a bola agora para o Rodrigo poder complementar, né? Criptomoeda e outras coisas que trazem o mundo real para fazer com que o cara queira ficar lá cada vez mais. É isso aí. Isso. Ok. Nossa, Rodrigo, então vou engatar já uma pergunta aí, seguindo essa levantada de bola que o Eduardo fez. Dá para se conceituar para nós o metaverso, mas principalmente citar alguns exemplos de aplicação do metaverso, acho que isso ia ajudar muito a clarear para as pessoas que estão querendo conhecer esse conceito novo. Pode ser? Claro. Antes de conceituar e de responder, né, o que é de fato, eu queria trazer um pouco da discussão do que compõe o metaverso dentro de tudo que a gente tem visto, né? Okay. Diferentemente do gel, que existe que é uma ciência já muito estudada, né, e muito bem embasada, e veio se desenvolvendo ao longo dos anos, o metaverso ainda é uma coisa que não tem uma literatura bem estabelecida. Existem literaturas, talvez, de coisas que compõem o metaverso, mas eu diria que nem tudo. Mas, enfim, a origem disso ainda não é muito bem definida, mas na década de 90 teve uma primeira conceituação, e mais agora, recentemente, a gente teve a oportunidade de ver, tanto em 90 quanto agora, foi através de produção, né? É um conceito tão surreal que os primeiros contatos que a gente teve com o conceito de metaverso foi através de produções. Então, na década de 90, foi uma produção de TV, uma série ou um documentário. Não, na verdade, era um romance, agora eu estou lembrando. E agora, em 2017, não tenho certeza, foi aquele filme do Spielberg, do Jogador Número 1, né, que a gente teve um pouco mais de... Foi impactante, mas talvez nem naquela época, em 2017, a gente tivesse tanta clareza de que hoje a gente estaria falando disso assim, como se fosse inevitável, né? Como se fosse um futuro inevitável. Então, mas de fato, assim, o que compõe o metaverso? No meu entendimento, é uma junção, é uma fusão de tecnologias, né, que passa por cloud, passa por realidade estendida, né, realidade virtual, aumentada, realidade mista, né, que é o que mistura aí o virtual com o real. Gadgets, inevitavelmente, a gente vai ter que pensar que para você trabalhar e para você interagir no metaverso, você vai ter que ter alguma coisa, um óculos, provavelmente um óculos, né? Nessas primeiras versões que vão surgir. Recursos gráficos, assim, inúmeros. A gente vai precisar de evoluir muito nessa linha de recursos gráficos. E o ambiente em si do metaverso vai nos levar para outras coisas, como conceitos que já vêm também sendo mais bem estabelecidos nos últimos anos,
como criptomoeda, NFT, que são aí os tokens não fungíveis, né, para quem não entende bem, é como se fosse uma não fungível, na verdade, algo que quer ser único, né, que se diz único, não copiável, não replicável, e tem tido uma aceitação muito grande, tem sido crescente esse mercado, né, de consumo. Né? Eu acho que o metaverso ele é uma fusão dessas tecnologias, mas, sobretudo, que vai trazer assim, uma nova forma de ver, de ser visto, de consumir, de se vender e também de se relacionar. Né? Eu acho que o metaverso vai passar por isso. Exemplos, né? O que a gente poderia falar assim, de coisas que estão mais avançadas? Né? Não tenhamos dúvida que as primeiras iniciativas de metaverso vão ser para games. Temos aí grandes players que têm avançado nessa linha, né? O próprio Facebook, que virou Meta, está investindo nisso, mas outras empresas de games mesmo, a própria empresa lá do Fortnite tem sido assim, muito... tem investido muito na linha do metaverso dela, o Snapchat tem investido muito, Microsoft. Então, eu acredito que, de modo geral, as primeiras iniciativas vão vir assim, de forma mais concreta através de games, e para o público em massa, eu diria que através de trabalho remoto. Né? Acho que o trabalho remoto vai ser o primeiro contato que todo mundo vai ter, talvez, com o metaverso, que vai ser entrar numa plataforma similar que a gente está aqui, mas dentro do conceito de metaverso. Talvez não dessa forma pessoal, como a gente está aqui, mostrando o nosso rosto, mas com o nosso conceito aí de a gente fala muito lá na XR Lab, a gente criou um termo para a gente que é de metaversificar. Assim, a gente vai ter que, aos poucos, ir metaversificando as coisas, porque é uma revolução digital muito grande. Né? Eu posso falar aqui de alguns cases, né, da própria Microsoft, que tem investido pesado na plataforma de trabalho remoto, no próprio Teams. Inclusive, tem trabalhado tanto a parte de avatar, que é meio óbvio para o metaverso, mas eu vi que, eu dei uma pesquisada e vi que eles estão agora com um recurso, estão implementando um recurso de tradução simultânea, o que pode ser assim, revolucionário. Né? Imagina, daqui a um pouco tempo a gente poder fazer reuniões online no metaverso com várias pessoas de várias nacionalidades e a gente não precisa não ter a barreira do idioma, por exemplo. É uma coisa impactante, eu diria. Né? No mercado, misturando um pouco o metaverso com as tecnologias dentro do metaverso, né, de imersão e de NFT, Nike e Adidas, eu já vi algumas iniciativas, né, de lançar produtos de NFT no metaverso, inclusive correlacionando com o mundo real. Então, se você compra o tênis da Nike lá, por exemplo, e como um NFT, depois você pode ir até a loja e ter aquele tênis real, enfim. A Universidade de Miami também já vem desenvolvendo XR há muito tempo, eles foram precursores aí na parte de fazer cirurgias utilizando realidade aumentada, e eles vêm trabalhando muito a parte do metaverso. Alguém já deve ter visto na internet que o Facebook e outras plataformas têm promovido shows no metaverso, teve uma aceitação aí razoável a princípio, né? Eu acho que é um caminho que vai acontecer, né? E os principais players, para finalizar aqui, eu acho que algumas empresas que vão ser importantes nessa transformação, né? O Facebook Meta, né? A Microsoft, eu acho que sem dúvida, por tudo que ele já tem avançado. Eu acho que algumas empresas de jogos, como a detentora lá do Fortnite, vai sair na frente, o Snapchat, como eu citei antes. Falando um pouco de recursos gráficos, a gente não pode esquecer de empresas que como a NVIDIA, né, que é uma grande líder de mercado aí de hardware para computação gráfica. Eu acho que a gente tem que ficar atento, porque nós temos que pensar que as tecnologias vão ter que evoluir também para o metaverso, porque o metaverso tem o alcance que ele promete. Né?
Então, não adianta a gente pensar em um mundo 100% metaversificado, digamos assim, sem que as outras tecnologias evoluam, né? Eu vou falar até disso um pouco mais na frente, mas agora, como que você vai falar de metaverso se a internet está no 4G, por exemplo, né? É meio que impossível. Perfeito, perfeito. Eu estou em Brasília essa semana, normalmente a gente está em Curitiba, eu tenho mais umas telas que me ajudam aqui. Aqui em Brasília eu estou só com uma tela aqui, por isso que eu estou tendo que mexer muito aqui no cursor para ver as perguntas. Bom, antes de passar a bola para o Eduardo, eu coloquei ali que o evento tem várias formas de participar, ingresso na feira, cursos, seminários, e esse mês de fevereiro há um desconto de 30% até o dia 28 de fevereiro nas inscrições. Mas olha só, quem está participando agora desse evento, eu estou postando um link agora aqui no chat, que se usar esse link vai ter 10% em cima dos 30%. Tá? Só que esse link que eu passei agora é válido até amanhã, meia-noite. Até amanhã, meia-noite. Quem quiser ir no evento, já decidiu ir, pode usar esse desconto, que tem de 10% em cima dos 30% atuais até o 28 de fevereiro, mas esse desconto de 10% é até amanhã, meia-noite. Tá? Agora, eu queria ver do Eduardo, né? O Rodrigo já deu uma pincelada em relação a eventos, né? Em relação a reuniões, né? A games. Eu acho que na área de eventos, que é a nossa área, digamos, de principal aqui da Mundo Gel, a gente está estimando que vai haver um impacto logo, logo, da gente fazer alguns eventos que transcendam isso que nós estamos fazendo agora e haja uma imersão maior, né? Dos participantes e das experiências, né? Acho que nós estamos falando muito que os benefícios principais do metaverso é proporcionar experiências diferentes para as pessoas que cada vez mais estão atrás dessas experiências, né? A gente pode até pensar, pessoas assim, um pouco mais maduras, né, como nós, né, Eduardo? Temos uma visão e uma necessidade dessas experiências, mas com certeza os jovens, aí, como o Rodrigo é um cara super jovem, e estava conversando antes nos bastidores, né, a minha filha faz design, agora está estudando um pouco essa área, as pessoas mais jovens, elas têm como é que eu posso dizer, um mindset diferente, de poder absorver essas tecnologias e essas experiências de uma maneira mais direta, né? E para eles que o metaverso vai servir. E a gente vê na participação dos nossos eventos cada vez mais a participação de jovens e jovens já em poder de decisão, né? Nas empresas que atuam, né? Então, eu acho que o metaverso veio para contribuir. Mas, Eduardo, eu queria perguntar em relação aos benefícios, né? E falando exatamente e especificamente na área de cidades, na área de gestão de cidades, né? Muito se fala em cidades inteligentes, né? em gêmeos digitais, né? Como que você acha que o metaverso poderá contribuir, trazer benefícios, né, numa aplicação específica na área de gestão de cidades? Desculpa, Emerson e Eduardo, até aproveitando, Eduardo, tem uma pergunta aqui no chat que eu acho que você vai aproveitar esse gancho para respondê-la, que é da Magda. Como geógrafa, estou baralhada. O que tem metaverso a ver com SIGs e cidades inteligentes? Opa, então, por favor, pega o gancho. Pega o gancho. Não, eu tinha anotado essa pergunta da Magda, ótimo. Eu ia comentar, mas ótimo que você deu esse destaque. Uhum. Eu ia até provocar o Emerson aqui nesses descontos que ele está fazendo. O pessoal que participou aqui, Emerson, consegue desconto para o evento de 2023, que vai ser dentro do metaverso, não? Opa, opa, opa. Olha... Onde, né? Podemos chegar lá, né? Podemos. Aí, e tem que pagar com criptomoeda. Aí, olha, pronto. Desde que a plataforma ainda, né? Seja minha, pode dar desconto à vontade. Olha então. Só isso aí. Mas olha só, olha, a Magda está provocando a gente aqui. O que isso tem a ver com geografia, afinal de contas, né? Quer dizer, a gente está falando de história da geografia e depois, entre aspas, indo para o outro extremo dessa trajetória, que é o metaverso, que, como o Rodrigo bem falou, talvez não tenha até uma definição do que é, né? Tem componentes bem claros, mas o que é isso tudo junto, né? Eu, de fato, compartilho com a sua visão, Magda. A gente precisa discutir entre nós até que ponto isso, de fato, conversa com a tradição, né? Quando a gente fala em sistema de informação geográfica, a gente pensa aquela coisa de um computador e uma base de dados local ou dentro de uma grande rede
na nuvem ou não, etc., que compartilha informações espaciais ou não espaciais para apoiar tomadas de decisão em geral. Né? Esse é o core da estrutura, a arquitetura do GEO. Né? E, por cima disso, você põe um monte de pergunta das mais diversas naturezas, técnicas ou de negócios, e essa plataforma ajuda a responder. Isso é o que a gente, há um tempão, vem trabalhando. Bom, o que, que isso tem a ver com esse grande mundo virtual, né? Do metaverso? Acho que a analogia dos filmes, como o Rodrigo fez, né? Eu queria até acrescentar o famoso Avatar, né? O filme Avatar, ganhou o Oscar e tal, que acho que é o grande Nirvana, né? Acho que quando a gente tiver esse metaverso se confundindo de fato com a realidade do nosso mundo de hoje, né? É onde de fato o metaverso terá chegado, né? Outra pergunta que surgiu aqui: se precisa realmente de dispositivo de realidade virtual? O Rodrigo já falou, acho que não dá para a gente, por enquanto, fazer a coisa sem um óculos ou algo do tipo, né? Então, a gente ainda vai precisar dele. Mas, olha só, Magda, principalmente, né? A gente precisa fundamentar esse mundo virtual nos princípios da geografia, né? Então, você tem o mundo 2D, que é a base ali do mapa desse território virtual que o metaverso permite que a gente trafegue. Esse mundo tem uma perspectiva 3D bem mais sofisticada do que era na origem do 3D do GEO, como eu já falei, né? Então, esse mundo 3D ele foi construído com os princípios da inteligência geográfica, né? Então, ele não dialoga ainda muito bem, como até a pergunta do Emerson, em termos de gestão de cidades. Ele não dialoga ainda, de fato, com uma gestão de cidades ou com aplicações de utilities ou varejo, etc., tantas outras que o GEO apoia. Mas eu acho que, de fato, quando a gente se sente seguro, né, para o nosso dia a dia poder ser feito no mundo real ou no metaverso, daí sim a gente vai beber de todas essas fontes dentro do GEO, dentro do metaverso. Tá? Acho que isso, de fato, vai acabar acontecendo, né? A gente vai precisar ir para esse mundo para poder viver todas essas realidades, né? Então, eu diria que, sim, esse é o grande ponto. Bom, e a gestão de cidades? Em paralelo a tudo isso, de alguns anos, mas, sei lá, mais de uma década para cá, a gente fala em cidades inteligentes, né? Que tem um conceito em termos de arquitetura, né? O nosso parceiro Flávio Iuassa é uma das referências que fala isso muito bem. A gente precisa ter uma grande cidade que é regida por um administrador técnico que vê indicadores, sensores espalhados pela cidade inteira de forma integrada e tome decisões ele mesmo, tome decisões apoiadas por uma decisão técnica automática ou semi-automática tomada já por dispositivos, né? Isso passa por desde análise semafórica até coisas ligadas à segurança dos indivíduos, uma coisa bem sofisticada, sofisticável, né? Mas que caminha cada vez mais para que a gente tenha, como o Emerson falou, os gêmeos digitais, né? Os digital twins, que, já fazendo spoiler para o mundo GEO, vale a pena, isso vai ser bem aprofundado lá no evento. Mas o que é de fato? Com essa coisa da cidade virtual, né? Num painel de indicadores e cada cidadão podendo ver lá na internet o que o gestor vê lá naquela sala de situação, e o mundo real, grande parte da gestão da cidade foi para o mundo virtual, né? Indo para um extremo. É muito mais barato e mais fácil você manter a cidade em termos de mapa sistemático no mundo virtual. Porque a cidade vai mudar, você vai ter novas ruas, vai ter ruas que mudam de nome, etc. Essa base, digamos assim, oficial da cidade no mundo virtual, e todo mundo consultando no celular quando for preciso, é muito mais barato e garantido do que você gastar mudando placa da cidade todo dia, né? Só a cidade de São Paulo muda, tem 100 novos logradouros todos os dias, não sei se vocês sabiam disso, ou 100 novos ou 100 logradouros que mudam de nome, em média. Então, fazer isso com esse custo envolvendo equipes de operação e tal é mais caro, então vai para o mundo virtual, né? Outras coisas tem que estar no mundo real, porque um incêndio acontece no mundo real, então você tem que despachar um veículo para apagar um incêndio. Mas o que puder ir para o mundo virtual, vai para o mundo virtual. Deve ir, né? Então,
a cidade espelhada da realidade no mundo virtual é o que a gente chama de gêmeo digital. Então, essa cidade no mundo digital ainda é 2D ou 2,5D, como a gente estava falando. Mas, poxa vida, por que a cidade virtual ou o gêmeo digital da cidade real não poderia ser na própria tecnologia do metaverso, né? Você põe um óculos lá e você decide, aquele dia você vai trabalhar no metaverso. Você vai passar pela cidade dentro da experiência do metaverso, que está espelhada pelo gêmeo digital, ao invés daquele dia você ir pegar o seu carro e ir trabalhar, né? Então, é nesse sentido que fica a discussão. Aí está bastante conceitual, né? Voltando à pergunta bem pragmática da Magda aqui, bastante conceitual ainda, né? Mas eu acho que é por aí que a gente tem que começar a discutir de fato. Sem áudio, Emerson. A gente está tendo realmente muitas interações aqui, até postei um comentário que veio pelo YouTube, nós temos já uma galera acompanhando. Lembrando que essa discussão vai ficar gravada no canal da Mundo Geo no YouTube, para replay. E nós temos muitas interações, eu queria fazer alguns comentários aqui sobre as interações. Nós vamos ter no evento mesmo, como o Eduardo falou, um seminário sobre captura da realidade, né? Os vários sensores que capturam a realidade, orbitais, em aviões, em drones, em balões, em carros, em plataformas terrestres, e depois o trabalho de processamento disso, né? Ontem eu vi uma apresentação de uma empresa chinesa que está fazendo um trabalho já aqui no Brasil de realidade, de digitalização das cidades para modelagem 3D, para visualização 3D de uma maneira intuitiva, mais fácil, né? Eu acho que a maioria das pessoas, eu acho que nós passamos do papel para o digital. Hoje é digital, na tela, mas o entendimento da população, quando a gente estiver trabalhando no 3D mesmo, né, com muita facilidade, vai ajudar muito as pessoas a conhecer melhor a sua cidade, acompanhar a evolução da cidade. E o metaverso, na minha opinião, é uma evolução disso. Claro que o metaverso tem essa pegada de você criar um mundo paralelo, você criar uma cidade diferente. Aí vai para o lado do que o Rodrigo falou, que a gente não sabe até onde isso vai parar, né? De criar um mundo paralelo, né? Mas se for pensar no metaverso como uma ferramenta de suporte para tomada de decisão, eu acho que ele tem um papel importante a ocupar, com certeza, né? Nós temos aqui comentários do Oscar Schmeske, lá do IPUC de Curitiba, né? O Oscar também conheço ele há muito tempo, né? Conexão com a realidade, geografia, inclusive, é imprescindível para que as experiências do metaverso possam ser utilizadas no mundo real. Perfeito. Nós vamos ter que trabalhar em cima da precisão, dos conceitos cartográficos. Se for para fazer análises reais, você tem que levar esse conceito para o metaverso, né? Emerson, só uma observação, que eu, até para completar o que o Eduardo falou, para a gente não ficar tão distante assim de conectar o gel com o metaverso, que eu acho que não é o... Que é o contrário, eu acho que tem toda a conexão. Uhum. Só que o metaverso, você vai ter inúmeras aplicações dentro de um metaverso. Óbvio, uhum, que uma parte deles, o apelo geográfico não vai ser tão importante. Para outros, eu digo que é fundamental. Uhum. Então, algumas expectativas que se tem do metaverso, por exemplo, né? Inclusive, minhas expectativas, não só que eu vejo, mas minhas também. Okay. Eu acho que o metaverso vai ser uma plataforma que vai nos permitir ter uma nova forma de aprender, né? E quando eu falo em aprender, eu falo desde o início, desde a base, e nesse aspecto eu acho que o GEO é fundamental, tanto nos parâmetros de localização, do GEO do ponto de vista de localização, mas do ponto de vista de entendimento da Terra como um todo, eu acho que é impossível desconectar o GEO do metaverso quando eu falo de aprendizagem, porque como que você vai aprender algo se você não sabe em que ou onde especificamente? Okay. Tem um outro ponto que eu acho que vai potencializar demais, o metaverso vai potencializar demais, que é a parte de simulação de cenários. Okay. Ou seja, como que eu crio um cenário... Vou viajar aqui num exemplo prático. Como que eu crio o caos de rompimento de uma barragem de rejeito de minério no metaverso?
para eu me preparar? Como que eu crio o caos de uma pandemia, de uma outra pandemia no metaverso? Como que eu faço isso sem o gel? É impossível. Né? Então, assim, eu acho que não é bem por esse caminho, não. Eu acho que, pelo contrário, o gel vai ser tão fundamental como foi até hoje no metaverso também. Obviamente, onde couber. Né? E eu complementaria assim, que outras expectativas que eu tenho do metaverso é a questão da aprimoração das relações pessoais. Espero eu que ele sirva para aprimorar e não para complicar. Né? Eu vou falar um pouco disso também. Eu tenho alguns pontos aqui que são desafios, pontos de atenção, coisas para a gente refletir mesmo, okay. Que eu acho que é importante trazer. Mas, enfim, eu queria dar essa complementada porque eu não subvalorizo tanto assim, a questão do gel com o metaverso, muito pelo contrário. Ok. Bom, algumas pessoas perguntaram se o evento vai ter as atividades online, ou fazer o evento híbrido. Em maio, nós não vamos fazer o evento Mundo GeoConnect, Drone Show híbrido. Ele vai ser 100% presencial, por conta dessa retomada que nós estamos nos propondo a fazer. A gente tem uma programação de eventos ao longo do ano, mas o evento de maio ele vai ser 100% presencial, né? Só para esclarecer. E pelo volume de comentários aqui, nós vamos ter que fazer várias edições desse bate-papo, hein? Né? O João Bosco comenta aqui que um documentário cartográfico é uma simplificação que realiza, permitindo que o usuário leia, interprete e analise o espaço geográfico. Uma tecnologia que permita essas interações, em especial as interativas digitais. Qual é o espaço sem estar em loco? Uma tecnologia que permita essa interação, em especial as interativas digitais, com um espaço sem estar em loco, seria um futuro próximo? Vocês poderiam comentar essa questão, por favor? Olha, eu gostei do comentário do João. Quer dizer, o mapa, na sua origem, né, ele se propõe a ser uma simplificação da realidade. E as futuras gerações, como o Emerson comentou, né, a gente, quando foi educado, né, e os que nos precederam, eles aprenderam geografia a partir do mapa. Né? Então, há quantos séculos, né, o apoio do mapa para navegação, e desde as pinturas rupestres, como eu falei, é sempre o mapa. Né? Porque era assim que a gente estava habituado a interagir. Né? No artefato bidimensional, é o mapa ali representado, de uma realidade tridimensional. Né? Pois bem, mas com o metaverso, a gente pode talvez... Vou exagerar aqui, né? Claro que o mapa é muito importante, mas a gente vai prescindir do mapa como uma etapa importante para compreender a realidade. A gente vai direto da realidade 3D para a representação em 3D dessa realidade. Né? Então, não precisa passar pelo 2D do meio para depois ter o 3D, etc. Então, eu acho que isso vai ser mais intuitivo. Né? Então, essas futuras gerações vão, de fato, talvez ver muito mais intuição em ir para o metaverso, como o próprio Rodrigo estava comentando. Né? E daí, puta, vão vir coisas que a gente nem imagina, porque a gente foi educado com a coisa do mapa sempre ser importante para discutir geografia. E outras pessoas estão falando, tem a coisa do como é que fica o mundo real versus o virtual. Né? O Francisco Garonce trouxe um ponto. O Rubens trouxe uma pergunta muito interessante aqui, que envolve a questão da desterritorialização. Isso é outra preocupação, né? O mundo real que a gente conhece, ele é todo dividido, né? O território se compõe ali de comunidades, municípios, estados, países que têm toda uma questão institucional, né? Mundial que é fundamental. E esse metaverso, por enquanto, né? O Rodrigo me corrige aí, por enquanto ainda é meio terra de ninguém, né? Porque você criou o seu mundo, né? Mas quando a gente trouxer o metaverso para ser a cidade digital ou gêmeo digital da cidade real, vai precisar levar também a regulação, né? Sim, sim. Isso é fundamental. E vai precisar ter o lastro, voltando para a pergunta do Francisco, né? Então, cada XYZ do metaverso vai ter que corresponder a um XYZ da realidade ou do mundo real, para que a gente consiga, de fato, poder pensar em regular o mundo do metaverso, né? Localização, censo, né? Pensar em fazer um censo do mundo digital, porque não? É claro que ele já meio que surge naturalmente, né? Porque tudo é registrado digitalmente, então não precisa ter um levantamento analógico ou digital do mundo real. O mundo já é digital, então vai ter uma nova lógica.
Mas tudo isso vai ter que ser uma preocupação, né? Outra coisa que a gente discutiu na nossa prévia, né, de preparação para hoje, e a questão do direito, e a questão da ética digital, sim, né? É, o se direito... eu matar alguém no metaverso, isso é um crime? É, é doido, por exemplo, isso, né? Se eu estiver no metaverso e querer comprar um tênis para mim, para meu avatar ficar mais elegante, né? É, se eu comprar usando uma criptomoeda e a empresa que eu comprar não entregar o tênis, o que acontece, né? É. Então, acho que tem essa... Queria, até para a gente caminhar, nós não vamos conseguir esgotar o assunto, mas é a questão dos riscos, né? Dos problemas que nós poderemos ter no mundo, no metaverso, né? Porque nós temos um código penal, por exemplo, vamos pensar só na questão do código penal e das legislações no mundo real. Lá dentro, uma tratativa, umas negociações, uma interação humana, que não é exatamente aqui, né? Se nós vamos conseguir jogar essa... Eu não vou entrar no aspecto jurídico, vocês não são da área jurídica, mas tem a questão dos riscos, né? Como é que vocês veem essa questão dos riscos? O que pode dar errado no metaverso? Rodrigo? Olha, eu tenho bons argumentos aqui, bons pontos a serem discutidos, muitos. Vou tentar resumir em alguns. Okay. Eu vou continuar nessa linha que vocês estão primeiro, depois eu quero colocar outros pontos um pouco mais sutis e delicados também, não diferente desses, mas é isso que o Eduardo falou, né? Até onde eu posso ir, né? No metaverso eu posso cometer algum delito no metaverso, porque eu não estou no mundo real, né? A gente teve aí há pouquíssimo tempo atrás, eu vi uma notícia do primeiro caso de assédio sexual no metaverso. Essas plataformas estão sendo desenvolvidas, então aconteceu. É, de fato. Deu puta problema, e teve que parar o que estava sendo feito. E aí levantou-se essa discussão aí do ponto de vista de ética, de moral, enfim. A gente vai. A metaverso vai ser regulamentado de alguma forma? Ou vai ser descentralizado como as criptomoedas? Aí é uma outra pergunta que é mais confusa ainda. Criptomoedas é descentralizado ou é mais ou menos? Assim, a gente está indo sempre para um caminho de tudo ser controlado de alguma forma, né? Acho que essa é uma discussão. Mas, assim, tem controle, tem limites, né? Vai ter regulamentação, a gente vai ter que respeitar alguma lei dentro do metaverso ou não? Então, esse eu acho que é um ponto... Um terreno arenoso, assim, que a gente vai ter que navegar por ele, vai sofrer. A gente vai ter que aprender pela dor nisso aí, porque é muito complicado você controlar o comportamento humano, né? Você vai controlar as pessoas dentro de um ambiente que, em tese, não é real. Outros desafios que me preocupam são desafios do ponto de vista de tecnologia, conforme eu já comentei. Conectividade, né? Assim, eu vou conseguir acessar de fato o metaverso do celular, ou eu vou conseguir acoplar o óculos, eu vou ter um óculos que substitui o relógio, o celular e tudo mais. Como que é isso? Como é que eu vou lidar com. Eu tenho internet, eu tenho banda. Hoje não, hoje de fato a gente não teria, né? Porque eu estou falando de um universo tridimensional, eu imagino que não vai ser uma base de dados tão. Tão leve, tão fácil de se manipular. Até isso vai ter que evoluir também, né? Essas técnicas de gráficas aí, eu acho que vão ser... É um dos desafios, inclusive. Mas me preocupa também a acessibilidade. Assim, vai ser acessível? Vai ser uma tecnologia acessível? E se sim, quando? Né? Ou vai ser... Alguém perguntou aí de óculos de realidade virtual. Ou vai ser um óculos de realidade virtual, que é caro pra caramba... É muito legal, é lindo, mas você não tem numa escola pública, por exemplo. Né? E aí vira confusão, porque você está falando de tecnologia, mas que as pessoas não podem acessar. Né? Boa parte do mundo não pode acessar. Pô, se a gente olhar só as capitais do Brasil e países ou países que são mais desenvolvidos, Europa, enfim. Aí você fala de metaverso, mas quando você for para continentes menos favorecidos e classes menos favorecidas, o cara não sabe o que é, não faz ideia do que se trata, né? Então isso me preocupa muito. O lado social me preocupa, assim, será que a gente vai se afastar das questões sociais, das interações, da diversidade? Será que isso vai nos afastar, uma vez que não sou eu de carne e osso que estou ali dentro?
Isso são muitos desafios, saúde mental, já tem estudos, já tem estudos que já estão dizendo que pode prejudicar a saúde mental, tem outros que estão dizendo que pode favorecer, uma vez que você pode exercitar no metaverso ali uma série de coisas e pode te ajudar. A questão de relacionamento também, as pessoas, muita gente que tem dificuldade de se relacionar, de socializar, pode se desbloquear de certa forma no, no metaverso, ou não, ou pode, inclusive, se fechar mais. Se fechar ainda mais. Assim, são muitas coisas, são muitos pontos de atenção que vai ser, que é impossível a gente mapear todos aqui, mas que é importante fazermos a reflexão, sabe? Eu acho que a reflexão que é o mais importante. Como que, qual caminho vai tomar e, principalmente, como que eu vou usar, né? Que vai ter que partir de cada um. Como que eu vou usar o metaverso? Não, perfeito. É, eu acho que nós estamos com quase 300 pessoas entre a plataforma e o YouTube, né? Ao vivo, né? Então, a gente está vendo que está despertando um grande interesse. Eu já estou até pensando se lá no Mundo GeoConnect já tem alguns seminários com painéis que vão tocar nesse assunto. Mas, quem sabe, Eduardo e Rodrigo, nós montamos um grupo para estruturar esse evento de hoje. Quem sabe a gente usa esse grupo para, quem sabe, estruturar algo mais robusto para maio. Ainda dá tempo, né? Vamos conversar na sequência. Combinado. E veja a estatística aqui, né? A pergunta é: quanto tempo o metaverso vai virar realidade? Eu vou finalizar aqui a pesquisa para vocês poderem ver. 44% das pessoas falaram que já é uma realidade. 11% disseram que não será uma realidade e 5% daqui a 2 anos, 22% daqui a 5 anos e 16% daqui a 10 anos. Ainda estão votando, daqui a pouco eu vou publicar. Uhum. Então você vê que está um ambiente assim bem dividido. Olha, não é exatamente isso, mas vocês lembram a Mundo Geo, né? Quem conhece a gente há mais tempo, a gente tinha uma revista impressa. A gente fez anos e anos revistas impressas. Eu sempre adorei comprar revista para ler, consumir revistas, né? Hoje a gente, minha filha nunca folheou uma revista direito, no jornal acho que ela nunca abriu, e ela tem 21 anos, né? Mas isso foi algo do passado, né? As informações continuam circulando, e eu lembro exatamente que há uns 10 ou 12 anos atrás eu fui num evento na editora Abril, né? Que era da família Civita, com vários editores de revistas, e eles estavam falando sobre várias coisas, inclusive sobre essa sombra do digital, né? do consumo digital de informações. Então, ele me disse uma coisa que eu nunca mais esqueci. Ele falou: olha, a nossa família construiu, abriu em cima de revistas. E ela disse: mas todo dia morre um leitor do papel e todo dia nasce um leitor digital. Então, aquilo para mim foi um... Então, o cara que fundou a editora Abril, né, o descendente, dizia uma coisa dessa, e hoje em dia a gente sabe que banquinha de jornal virou, e mais é um docinho, livros e qualquer outra coisa, mas as informações continuam veiculando. Não é exatamente a mesma coisa, mas a gente tem que pensar que o futuro não aguarda, né? Ele simplesmente vem, né? Cabe a nós construirmos um futuro melhor, né? E quanto mais a gente conhecer, né, as ferramentas, mas a gente poderá construir um futuro melhor, né? Mas enfim. Bom, eu acho que esse assunto não vai se esgotar aqui, né? Eu queria passar para vocês as considerações finais. Eu agradeço muito as interações, todas essas comentários, a gente guarda isso, e eu acho que isso vai ser um material rico, né, Eduardo e Rodrigo, para a gente, quem sabe, formatar um evento mais robusto em maio, para a gente seguir nesse assunto. Talvez até alguns bate-papos online, mas lá no evento em maio a gente consegue fazer algo mais extenso, até porque vai ter mais gente participando, interagindo. Então está tudo guardado, os comentários de vocês, as perguntas. Eu queria até pedir para o Eduardo e para o Rodrigo postarem no chat o e-mail de vocês, para as pessoas poderem entrar em contato com vocês, por favor. Claro. E algumas pessoas perguntaram... Legal. Se tem fontes para se aprofundar no assunto, eu coloquei aqui um artigo que o Eduardo publicou na Mundo Geo sobre isso, mas se vocês quiserem comentar também algumas outras fontes, Rodrigo e Eduardo, fiquem à vontade nas suas considerações finais. Eu gostaria de passar a palavra para o Eduardo fazer as considerações finais, depois para o Rodrigo. Pode ser, Eduardo? Sim, claro. Bom, eu gostei bastante dessa oportunidade aqui, né? Uhum. Estamos falando aqui, Rodrigo, Emerson e todo o pessoal aqui que interagiu bastante, né?
as 300 pessoas aqui na plataforma e somando o pessoal que está lá no YouTube. Então, foi bem bacana, né? É um assunto novo, pessoal, vocês perceberam, né? Então, o nosso papel aqui talvez tenha sido mais até de confundir do que de esclarecer, porque a gente tem que trazer a discussão do assunto novo, né? É, só uma palavrinha final, assim, reforçando o que o Rodrigo disse, né, da questão da tecnologia ser importante para a gente vencer o desafio de tornar isso acessível a todos, né? Então, a gente sabe que a tecnologia é um driver para a questão da economia, né, da exclusão social e socioeconômica, de fato já é hoje, já faz tempo, mas com o metaverso ela vai ser mais ainda, né? Então, por isso a gente tem que ter essa preocupação, porque, sei lá, na Coreia talvez a gente tenha a banda, né, para um celular poder ter uma interação no metaverso bem mais sofisticada, mas no Brasil, né, não tem ainda, está longe de ter. Então, essa é, de fato, uma preocupação que a gente precisa ter. Mas dentro dessa confusão, né, que eu fiz brincando aqui, que a gente precisa vencer, eu acho que fica a consciência de que a gente precisa evoluir nisso, levar cidades inteligentes para a discussão do metaverso e vice-versa, levar o uso de gel mais tradicional para o metaverso, se fizer sentido, né, ver o quanto as aplicações de outras naturezas vão poder evoluir junto com isso, né? E eu termino com uma palavra aqui até do saudoso professor que foi da USP e aqui da FGV, professor Wilton Bussabi, né? Que eu acho que nesse assunto que a gente está discutindo aqui, por exemplo, né, a gente está saindo da inocência indo para a ignorância. Então, a gente hoje tem consciência do que a gente não conhece, um pouquinho mais do que a gente tinha há uma hora atrás. É isso, gente. Muito obrigado. Valeu, Eduardo. Rodrigo, por favor. Eu vou finalizar aqui, para não decepcionar talvez algumas pessoas, eu vou tentar aqui dar o meu conceito de metaverso, que na verdade não é meu. Opa, vamos gravar isso, vamos gravar não, isso aí. Não é meu, já adianto que não é meu, né, isso aí, né? Mas assim, algumas pessoas, eu tenho visto as pessoas chamando de nova internet, mas eu não sei, eu não vou me entrar nessa esfera. Mas um conceito que eu achei muito interessante é de um professor de uma universidade, que eu vi um artigo que ele escreveu, foi que, assim, a gente não precisa criar tanta complexidade, talvez, né, para começar a entender o metaverso. É o quê? É uma interação social e econômica num ambiente ou num universo virtual, barra digital. Né? Acho que esse conceito ele é amplo, mas ele, de certa forma, ele nos aproxima do que vai ser, né? Porque eu acho que o metaverso ele vai chegar de várias formas para a gente. Você vai poder escolher com qual metaverso você quer se conectar. Você não precisa de ir para o metaverso que você não gosta, ou que você não concorda, ou que eventualmente tenha uma esfera, vá para uma esfera polêmica, que você não se sinta confortável. Né? Da mesma forma que você cria relações pessoais no mundo real, pense que essas interações vão acontecer, padrões de consumo, tudo vai se replicar, mas no universo virtual. Você não precisa, se você acha que o tênis da Nike vai ser caro no virtual, não compre, não consuma, sabe? Mas ele vai estar lá disponível para quem quer. Se você quer sair de casa para ver o filme, para ir no show, vá. Se você não quiser ou não puder, assista no metaverso. Eu acho que a gente vai ter que aprender a criar esse mix entre vida real e metaverso, né? E aproveitar e potencializar o que ele vai poder nos oferecer. É isso aí. Muito obrigado. Fico lisonjeado aí de participar com o Emerson, com o Eduardo. Pessoas tão referência e experiência aí na área deles. Então, eu estou à disposição. Tá ótimo. Professor Quintanilha está mandando um abraço para todos, que ele ficou muito curioso sobre o que é e como será o metaverso. Nós despertamos aí o interesse no Quintanilha, que conhecem muito, né, da área de gel. O Francisco Garonce, que fez algumas perguntas, ele é do Centro de Informações Galileu, né, representação da comunidade europeia no Brasil. É o grupo que a gente também apoia aí na divulgação, junto com outras empresas.
E eu acho o seguinte, não sei, na minha opinião, vendo assim essa discussão, nós vamos lidar com o mundo real que nós vivemos aqui, né? E cada vez a gente tem mais ferramentas para capturar os dados e representar esses dados para tomar decisões, e nós vamos ter um metaverso que vai ser uma forma de, talvez, jogar alguma coisa do mundo real para lá, não sei, ou criar um mundo paralelo em que você possa ter experiências lá. Essa questão das cidades, né, de você vai fazer sentido você construir um gêmeo digital da cidade real, como já está se falando. Agora, se ela vai se transladar lá para o metaverso, vale a pena fazer isso ou não, não sei. Ou se no metaverso você vai criar uma cidade perfeita, ideal, para você viver, e às vezes você vive numa cidade complexa, mas uma cidade que... O que é a complexidade? Mas é você poder ter interação com as pessoas, sair na rua, encontrar pessoas diferentes, né? Não ter o previsível tão controlado. É bom, muito bom você sair na rua, caminhar. No metaverso, você vai poder construir essa rua ou participar de uma construção que outros fizeram. Gente, são muitas variedades. Eu acho que... Eu sou otimista. Eu acho que as tecnologias vieram para ficar e para nos ajudar. Basta saber usar, né? Basta saber usar. E olha só, Emerson, eu acho que os negacionistas têm uma esperança, porque eles podem construir a Terra plana no metaverso. É mesmo. É mesmo. Aí imagine, não vai precisar fazer nenhum cálculo geodésico, redução de distância. Seria uma cartografia bem simplificada nesse caso, né? Sem grandes cálculos, é tudo no plano. Mas é isso, gente. Olha, obrigado por todos que estão nos acompanhando aqui, né? Nós tivemos realmente uma audiência muito, muito, muito grande. Me surpreendeu, acho que surpreendeu a vocês também. Mostra que o assunto é importante. Vamos manter nossas discussões, o nosso grupo lá, né? De nós dois, e vamos avançar para continuar essa discussão. Acho que é importante. E fiquei muito contente também da comunidade de GEL fazer suas perguntas e querer entender melhor isso. E para a gente chegar aí numa ferramenta que nos ajude a construir um mundo melhor e uma ferramenta de planejamento aqui para o Brasil, né, pensando exatamente em nós aqui, que nos ajude a controlar o espaço público, principalmente nós falamos muito de cidades, né? Eu acho que a gente sempre quer mudar o país pensando em Brasília, nos presidentes, né, no governo federal, mas acho que as mudanças podem e já estão sendo feitas nas cidades, né? Se nós mudarmos as cidades, né, onde a gente vive, o país vai mudar, né? Não esperar que as decisões venham de cima e que a gente consiga, no ambiente urbano, mudar a realidade. Não é isso? Muito bem. Gente, terminamos com chave de ouro. É isso aí. Obrigado, gente. Um abraço. Até a próxima. Um abraço a todos. Obrigado, gente. Valeu. Tchau, tchau. Valeu, tchau. Guilherme, pelo apoio aí. O Guilherme está na retaguarda aí. Obrigado. Tchau, pessoal.